Bom, eu spawnei aqui. Eu spawnei. Eu reloquei aqui. Eu tava bugado. Eu tô com a passe pra raidar aqui do lado. Ela parece ter dois portões somente. Tô olhando meu loot que eu tava procurando a passe, né? Eu tô com. Calma. Tô com algumas granadas, né? Muita não, tô explosivo, mas tá pra raidar. Pá. Eu não trouxe pistola, mas minha M16 tá silenciada. Eu tô no Livonia, servidor assim, russo, se eu não me engano. Só tá aquela olhadinha marota, ver se não tem rastro. Aqui, se eu não me engano, é Krabin. Krabin ou Sitnik? Tem mais portões, ó. Eu tô tranquilo porque eu tava olhando a cidade e não vi nenhuma movimentação, né? E o circuito tá cheio, então tentar ser rápido. Aqui eu fui de granada. Vou usar as do colete. Vou deixar eu cair em primeira pessoa que eu curto mais. E também não fica, sei lá, trava na câmera que nem travo ali. Eu trouxe epinefrina pra me correr no final do raid, né? Pra evitar morrer. Nossa, tá abrindo o carro. O que o pneu do carro tá fazendo na janela? Não, muito zumbi. Podia trocar comida, acho que ele não trouxe comida. Acabou? Acabou. Aí, ó, comida. Oi? Tá. Primeira parte o quê? Vou recuar para carregar o pente. Provavelmente vai vir player também, então a gente tem que tomar cuidado. Terminei de carregar os pentes. Eu não trouxe muita bola não, mas trouxe algumas. Eu tinha uma latinha assim. É que eu sempre como muito, então, tipo, dificilmente eu tô. Ó, tirava que era explosivo. Dificilmente eu tô pegando comida assim pra sair enquanto o carro fica full, porque eu acabo luteando, né? Não escutei nada. Aqui eu fui de explosivo. É, aqui eu tô no cover, né? Lá de cima. Se tiver cara em cima também não me atrapalha não. Tem outro portão? Caraca, velho. Tem outro portão lá em cima. Então, provavelmente deve ter loot bom. Vou tacar a granada agora. Não vou exagerar nas granadas ali, porque tem portão de cima ainda, né?
Vou ter que tacar porque não vou economizar bala. Nossa, que susto! Eu jurava que eu ia morrer. Caraca, que susto! Pra mim eu tinha tomado tiro, velho. Caraca. O único paro que eu tô fazendo é das granadas. Tipo, tiro tá. Eu tô usando supressão, então. Contanto que a gente não fique dando mole lá fora, a gente tá suave. Ah, tá. Bom que tem zumbi lá fora, aí se alguém aproximar zumbi vai acrar neles. Porém, os crinca é esperto, né? Eles ficam de longe só olhando. Aqui não tem o dano, tipo a granada, aí eu tenho que atirar muito. É, mas faz parte. Carregar um pouquinho esse pente aqui. Só umas 20, 30 balas. Só caso a gente precisa. Eu tenho mozinho, tem quase 100 balas. Mais de 100 balas na mozinho. Porém, eu não tenho supressão, né? Então não faz muito sentido eu ficar usando ela. A não ser que eu queira me spotar, né? O que acontece, porque é um raid, né? Dois portões, resumindo, tamo lascado. Vou ter que atirar de mozinho. Eu tenho uns tiros aqui na parede, mas eu vou colocar o explosivo mesmo. Aí lá na última ali a gente vê o que a gente faz. Vou ter que atirar de mozinho. Resumindo, tamo lascado. Se aparecer player, já era. Nice. Nossa, nem pra tá dando ali. Famoso punk, né? Tô demorando muito nesse raid. Aí, nice. Tomara que tenha tato dano lá no outro. Eu tirei o supressor porque, querendo ou não, eu vou gastar muito kit e ele também vai arruinar, então. Eu tô muito tempo aqui também. Eu tenho quanto eu aperto pra fazer a ação e não faz. Não tá nem pra ver se tem loot ou não. Aproveitar que eu tô carregando, pedir seu like aí. Se você gosta de Night Vídeo de Raid, se inscreva no canal, deixe seu like pra ajudar.
Aí, vamos que vamos, né? Já carreguei, consertei a M4, a M16. Tacar essa aqui fora. E olha o que que me sobrou. É só as munições de mozinho. Agora é gastar tudo que tem, tudo que resta. É, ficou um pente na M16 e 29 bala. Não sei se tem loot. Não tá pra ver. Eu espero que tenha, porque se não tiver, eu vou ficar. Vou ficar pistola, tá? Tem umas caixas e dois barril. Mano, vou castar tudo, velho. Ah, agora é o Samus. De duas, uma. Ou a gente vai ter muito lucro, ou a gente vai ter muito prejuízo. Ah, velho. Pra quem curte Tarkov, tem vídeo de Tarkov no canal aí, ó. É, como eu tô jogando muito, né, offline, com o Rico, com os meninos. Aí eu de vez em quando gravo, nem sempre a gravação fica boa, porque Tarkov é um jogo pesado. E o meu Nvidia, ele é meio bugado, então, né? O OBS nem se fala, né? Mas é umas play até da hora. Tô gravando também uns vídeos no circuito TFA. Então, vai vir um switch da hora e mais pra frente. Cara, esse trem não cai mais não. Caraca. Aleluia. É, sobrou até bastante bala ainda. Agora tá verdade. Opa. Opa! Munição de M4. Não é aquela coisa de lucro não, saca? Mas tá ruim não, né? Tá ruim não, né? Não tô achando a maleta, então não vou nem perder meu tempo pegando o kit. Peguei só pra, né? Só pra falar que eu não peguei nada. Missão de moço 5 salva.
Munição time 4, explosivo, pegar refri, comida, vantagem, mais comida. A camonete e a savana. Então, tomamos um preju, né? Se bem que achamos três explosivos e quatro granadas, cinco, seis granadas. É. Não tomamos um prejuízo muito grande não, mas, né? Tomamos. O cara teve que estar construindo ainda. Tipo, colocando loot e tal. Tem. Sei lá. Eu vou sair sem carregar minha arma mesmo, porque, né? Tinha visto barulho demais. Só corre. Minha mochila não deixa eu olhar pra trás. Ah, agora eu consigo. Por um minuto eu esqueci que era ter 3 PP. Tá. Aí, ah, beleza. Aí, cristal. Gastamos muita coisa, viu? Nossa, eu vou carregar meu pente e vou me organizar. Mas é isso. Se gostou do vídeo, deixa seu like aí. Inscreva no canal. A gente tá pra ter a meta de 5K, que aí vai ter o evento do loot de novo. Não sei se vai ter o hype, né? Mas quanto mais cedo pra ter, melhor. Pra não correr risco de perder loot. Cara, tipo, eu tenho muita granada, tá? Explosivo. O Lupin, né? Morreu com os explosivos, então. GG, tá nada não. Mas se recupera. Mas é isso. Deixa o seu like aí, se inscreva no canal. Valeu!